Ai pellegrini italiani. Aos italianos. E a quanti dall'Italia sono spiritualmente uniti a noi, cari fratelli e sorelle, da Fatima, dove la Vergine Maria ha lasciato un segno indelebile del suo amore materno, invoco la sua protezione su di voi, sulle vostre famiglie, specialmente su quanti sono nella prova. Vi benedico di cuore. E agora, saudação em polonês. Pozdrawiam polskich pielgrzymów. Gromadzi nas tu niepokolana Matka Boga, która w tym miejscu zechciała pozostawić ludzkości przyjrzanie pokoju. Wiąże się ono ze wezwaniem do zawieszenia i pilnej naszej modlitwy, abyśmy mogli przyjąć łaskę miłosierdzia, którą ona nieustannie wyprasza u swego Syna dla kolejnych pokoleń. W tym duchu polecam i obiecuję was, wasze rodziny, wspólnoty i serca wam błogosławim. I finalmente, Bianca, a saudação. Em português. Sob o olhar materno de Nossa Senhora de Fátima, saúdo a todos vós que aqui viestes dos vários países lusófonos à procura de conforto e de esperança. Dando-nos, Jesus, Maria, a verdadeira fonte da esperança, a ela vos entrego e acompanho com a minha bênção. E o Papa recebe o caloroso aplauso dos peregrinos fiéis presentes nesse santuário. E agora dará a sua bênção final. Ouvimos então a aclamação aí do povo, contente com a visita, com a missa. Senhor, vos acompanhe. E agora o Santo Padre irá para a sacristia da Basílica de Nossa Senhora de Fátima e se dá início à procissão do adeus com o aceno dos lenços brancos, né? A imagem de Nossa Senhora regressará ao seu lugar na Capelinha das Aparições. E lá se terminará então com o canto do Salve Regina. Recordamos que ainda nesta quinta-feira está prevista daqui a pouco a visita aos túmulos dos pastorzinhos que se encontram dentro da Basílica do Santuário de Fátima. A seguir o Papa então regressa à casa Nossa Senhora do Carmo e almoça com os bispos de Portugal. E na parte da tarde está previsto o encontro com as organizações da Pastoral Social, às 18 horas, ou melhor, às 17 horas, hora local, com o discurso de Bento XVI. E o último compromisso desta quinta-feira é o encontro com os bispos, com toda a Conferência Episcopal de Portugal, que vai ser realizado esse encontro na casa Nossa Senhora do Carmo, ainda em Fátima. E
pelas imagens da TV, os nossos ouvintes podem ver a imagem de Nossa Senhora, que retorna agora ao seu lugar na Capelinha das Aparições. O Papa ainda permanece toda esta quinta-feira em Fátima e amanhã de manhã segue para a cidade do Porto, onde terceira e última etapa dessa sua viagem a Portugal, onde celebrará a Santa Missa na Praça da Avenida dos Aliados. Este é o seu último compromisso em Portugal, depois haverá a cerimônia de despedida e amanhã à tarde regressa a Roma, ao Vaticano. E a todos os nossos ouvintes e telespectadores, recordamos que todas as informações sobre a viagem de Bento XVI a Portugal se encontram também no nosso site www.radiovaticano.org. Ali os ouvintes, os navegantes podem encontrar todas as informações desde o início da viagem até amanhã. Recordamos também que a Rádio Vaticano vai transmitir a Santa Missa de amanhã em Porto, na cidade do Porto. Padre Edivino, obrigada. Obrigado a você, Bianca, pelo convite. Eu gostaria de fazer também um convite ao povo brasileiro de Portugal, de outros países, quando vem a Roma, que venham nos visitar na Catacumba de Santa Domitila. Eu sou o diretor dessa Catacumba de Santa Domitila e aproveito esse momento para fazer esse convite a todo o povo que vem a Roma, que não deixe de visitar essa catacumba, onde os bispos do Brasil e da América Latina firmaram um pacto no final do Concílio Vaticano II para uma vida mais simples, uma vida mais ao lado do povo. Eu digo que praticamente a revolução na Igreja Latino-Americana nasceu nessa catacumba que Deus, na sua vontade, me colocou lá para dirigir. E é muito fácil de encontrar, pode entrar no nosso site www.domitila.info. Essa, portanto, é a mensagem do Padre Divino, falando dos bispos brasileiros. Nós recordamos que hoje é o último dia da conferência, da Assembleia Geral, da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB, em Brasília, que hoje mesmo começa também o Congresso Eucarístico Nacional. Todas as informações, temos lá também um enviado especial, o Padre César Augusto dos Santos, Silvanei de José, que se encontram em Brasília para cobrir este evento e, portanto, em toda a nossa programação, no nosso site, todas as informações sobre esses dois eventos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Você acabou de acompanhar a missa com o Papa